Recentemente estivemos representando o Brasil num congresso do chamado Clube Jules Gonin. Jules Gonin foi um médico suíço da cidade de Lausanne que idealizou os princípios básicos para o tratamento e a cirurgia do descolamento de retina, que são válidos até hoje. Um verdadeiro gênio que em 1930, estudando profundamente o descolamento de retina, descobriu como tratar e descobriu como curar o descolamento de retina, com chances cada vez maiores, de acordo com a tecnologia atual. Existe um clube que tem 300 membros, não pode ter mais do que 300 membros, pelo mundo inteiro, em geral os maiores especialistas de retina, que fazem parte desse clube. É muito difícil entrar, um processo de 6 anos de seleção, critérios rigorosíssimos, comitês de análises, tem que apresentar várias vezes no próprio clube como convidado, para então depois ser um membro do clube, que é um clube mais avançado da área de retina e de vítreo no mundo. Os maiores avanços são geralmente determinados por esses membros. E lá nós discutimos, apresentamos as nossas pesquisas, sujeitamos essas pesquisas à análise dos colegas para discussões, debates e avanços. Trata-se de uma reunião extremamente útil, de altíssimo nível. Esse ano foi realizada na cidade de Bordeaux, na França, que é a terra do vinho, e teve muitos avanços na área de retinopatia diabética, de oclusão venosa da retina, retinose pigmentária, degeneração macular, distrofias da mácula, doenças associadas e novos tratamentos que estão sendo realizados com a farmacoterapia e, inclusive, avanços nas terapias genéticas que estão já começando a ser implantadas em doenças da retina, recursos antes não disponíveis. Portanto, grandes novidades estão surgindo na área de retina e do vítreo, e nós tivemos a oportunidade de, em Bordeaux, não só levar também as nossas pesquisas com corantes utilizados na cirurgia vitreo-retiniana, e mostramos dessa vez o corante açaí da flora brasileira, com enorme repercussão. E trouxemos muitos avanços para serem utilizados aqui, tanto na clínica quanto na universidade, enriquecendo com isso as possibilidades de avanço da oftalmologia e da prática da especialidade retina aqui no Brasil e na América Latina toda.